Gente, então, tá aqui, né? Meu coelhinho comendo. Uma orelhinha caída, a outra não. Porque ele é mini lope e nem todas estão caídas. Não são as duas que estão caídas, uma só caiu agora. E olha só, gente, olha essa coisinha mais linda. Ele tá comendo pepino agora, galera. A gente não dá o pepino, a gente dá a casca do pepino, a partezinha que normalmente, às vezes, normalmente é jogado fora. Se você tem um coelhinho, com certeza vão gostar. O meu ama demais, gente. Outra coisa, dê com moderação, não pode dar muito pro coelhinho, porque senão pode dar algum probleminha, né, com ele. Ele pode estar fazendo um cocô um pouquinho mais mole do que o normal, enfim. Mas normalmente dá pra dar sim.